Fala galera, boa de luta, beleza? Vamos para mais uma análise faixa preta, UFC 302 esse final de semana. Tem disputa de cinturão, tem como evento de 5 rounds, mas antes, olha só, vai me dar uma moral? Curta, comenta, se inscreve no canal. Demorou? E se quiser também, ó, ajudar no leite das crianças, tá aí, ó. Tem uma camisa guardada para você lá na minha lojinha, galera, boa de luta. Até porque, por falar em leite das crianças, vou fazer essa análise, ó, rapidinha hoje, porque meu terceiro filho, Pedro, tá chegando aí, pode nascer a qualquer momento. Então, enquanto eu estiver gravando esse vídeo aqui, minha mulher pode parir aqui. Então, eu vou correr, vou editar isso rapidinho também, vou subir para vocês. Beleza? Vamos embora, vamos para análise. Ó, primeira luta na categoria peso galo, né? A gente vai ter o Mitch Ramírez. Aliás, o Mitch Raposo contra o André Lima. O André Lima é o mascote, tá invicto 8-0. O Mitch Raposo 9-1, cartel dele, bom lutador, tá? O André Lima ia enfrentar o Wilson Park. E aí caiu a luta. E depois ele ia pegar um rapaz aqui, tem um trava-língua do caceta. É o Niam Jargal. Tumendemberel, lembrei. É um nome bizarro. Caiu também, vai pegar dessa vez um wrestler, o Mitch Raposo, que faz a estreia na organização. André Lima é um cara que tem quase 100 lutas profissionais de Muay Thai, campeão brasileiro da modalidade 3 vezes. Faixa marrom de jiu-jitsu, se não me engano, mas é bom de chão, compete também no jiu-jitsu, no sem kimono. O Mitch é um wrestler, vai querer botar para baixo, controlar o André. Dificilmente vai querer trocar com o André Lima. Eu sou mais o André Lima, acho que é um cara mais habilidoso, vai ter que tomar cuidado ali, cair, vai ter que levantar, ou então tentar alguma coisa, um bote rápido no solo ali, mas não pode ceder ao jogo do Mitch Ramírez de que bota para baixo e fica amarrando ali por cima, beleza? Eu sou mais brazuca. Depois na categoria peso galo entre as mulheres, a gente vai ter Eileen Pérez e a Joseline Edwards. Ó, eu gosto, cara, da Eileen Pérez. Acho ela boa lutadora. Ela é boa de wrestling, ela é boa de boxe, é carismática. Menina, pô, no OnlyFans ela ganha mais do que ela ganha no UFC, né, cara? Essa menina aí faz sucesso, hein? Curte o OnlyFans? Dá uma olhada lá no perfil da Eileen Pérez, você vai gostar. A Joseline Edwards, cara, é uma grandalhona do Panamá, 3 vitórias, 5 derrotas, não é nada demais, tá? Perdeu para Nora Cornone na última luta, uma decisão unânime. Eu achei a Eileen Pérez melhor lutadora que ela, mais rápida, mais decisiva. Então, Eileen Pérez, all day. Mickey Gall, Basil Rafés. Cara, o Basil Rafés é aquele maluco que estreou e deu um trabalho danado pro Jack Della Maddalena, lembra? Foi em julho do ano passado, né? Decisão dividida, ele perdeu para o Madalena. O cara que já estava meio que sobrando já nos eventos regionais do Fury, no CFFC, né? O que é o Cage Fury também. E, pô, acho que ele vai atropelar o Mickey Gall, tá? Acho que vai atropelar. O Mickey Gall é um lutador mediano, é um cara que já está na organização tem um certo tempo, entrou muito novo, vem de 2 derrotas para o Alex Moroni e para o Mike Malotte. Sempre que foi emparelhado com caras de um nível pouco acima, ele se deu mal, né? Tem um bom jiu-jitsu esse Mickey Gall, tá? É um cara grandão até pra categoria, mas eu sou mais o Basil Rafés. Acho que vai atropelar, inclusive, o Mickey Gall. Ó, luta boa, hein, cara? Os meio-médios, Nico Price e Alex Moron, são dois caras que entregam, que saem na porrada. O híbrido tem 10 nocautes, tem o Nico Price, tá numa fase ruim, né? Perdeu pro Philip Rowe e pro Robbie Lawler. Na sequência, né? Mas é um cara que sempre entrega, né, cara? Já não tem o mesmo queixo de outros tempos. Já o Alex Morono vem de uma decisão unânime sobre o Curt Magee, perdeu numa decisão antes pro Joaquim Buckley. Eu adoro ver o Alex Morono lutar, cara. Acho que é um cara que é inteligente, ele caminha bem, ele solta bem os golpes ali, uma base meio karateka, né? Ele que divide sua rotina como treinador também lá na Fortis MMA, o Morono. Lutou agora, né, cara? Lutou em abril desse ano agora, já vai trabalhar de novo. Acho que é uma boa luta para ele vencer. Eu acho que o Alex Morono é um cara que tem mais armas para vencer o Nick Price. Bom, aí nos meio-médios a gente vai ter o Philip Rowe contra o Jake Matthews, né? O Phil Rowe, ele fez aquela luta contra o Neil Magny na última agora, perdeu na decisão, né? Fez uma luta chata contra o Magny, ficou no clinch ali na grade, é um cara grandão, em pé também não arrumou muita coisa. Fizeram uma luta chata, ele e o Neil Magny, tá? Agora, se ele vier com essa estratégia de querer ficar no clinch contra o Jake Matthews, eu acho que não é um bom negócio para ele não, cara. Porque o Jake Matthews é um moleque talentoso, tem um bom grappling. É o Celtic Kid, né? Parece best com Justin Bieber, né? Surgiu lá atrás no TUF. É um cara novo, mas é um cara que já tá no game há um tempão. Eu acho que o Jake Matthews é melhor lutador que o Philip Rowe, né? Tem mais armas para vencer. Rowe é grandalhão, mas acho que o Rowe é bom, o Jake Matthews é melhor. Então, vejo uma vitória do Jake. Cara, olha que interessante, né? No peso leve a gente vai ter o Grant Dawson contra o Joe Solek, né? O Grant Dawson, na última luta que ele fez, que foi contra o Bobby Green em outubro do ano passado, prepararam
tudo ali tava girando em torno de uma vitória do Great Dawson para ele se consagrar, né? O moleque vinha com 20 vitórias e tal. E acabou sendo nocauteado pelo Bobby Green no primeiro round aos 33 segundos. Né? O Great Dawson é um cara que é um craque do jiu-jitsu, é um cara que das 20 vitórias tem 13 finalizações. E eu falei que é curioso porque dessa vez ele pega o Joe Solek. O Joe Solek é um cara também que é versado na luta de solo, tem 13 vitórias, 9 são por finalização. Em pé, eu acho que nenhum dos dois é nenhum fenômeno, né? Obviamente. É, tem uma trocação boa, bacana, de bom nível. Mas eu acho o Grant Dawson um cara mais decisivo, tá? Eu acho que é um cara que é mais experiente também. Já lutou com uma galera um pouco mais condecorada que o Joe Solek. Não foi daquela vez, bateu na trave naquela luta contra o Bobby Green, que ele tinha tudo para se consagrar. Mas ele tem grandes condições de vencer o Joe Solek nessa luta. E você vê, né? O cara que saiu de uma luta principal na última rodada para estar agora no card preliminar, né? Você vê como é que as coisas mudam tão rápido nesse esporte, né? Mas só mais o Grant Dawson. Meu irmão, se na luta anterior eu falei pra vocês que são dois grapplers, nessa aqui são dois caras do striking do alto nível, tá? O César Almeida pega o Roman Kopylov, e o César tem um nível mais alto, ainda mais condecorado no striking do que o Kopylov, né? Tá invicto o Cezinha, 5-0, mostrou também que no grappling o cara tá afiado, tá bem nas defesas de queda, no chão se vira bem, vai pegar a luta mais perigosa para ele até hoje no MMA. O Roman Kopylov é um cara que é muito bom, ele andou até passando por um momento um pouco conturbado na carreira, né, lá em 2019 até 2021, mas é um cara que veio de 4 vitórias seguidas até perder por finalização para o Anthony Hernandes, né? O Anthony Hernandes é um cara muito embaçado, né? Ninguém dá nada pelo fluff, e o cara vai lá e vive finalizando os outros, né? Rapaz, que luta boa, hein, cara? Luta boa, o Kopylov é um cara que das 12 vitórias tem 11 nocautes, tem a mão pesada. O Cezinho Almeida, que das 5 vitórias tem 4 nocautes, fora tudo que ele já fez no kickboxing. Eu tô com o Potan, inclusive, no kickboxing 3 vezes o Cezinha, ganhou uma vez. Então é um cara que vem nesse bojo aí de grandes strikers para o UFC, né? Daí eu falo Adesanya, Potan, ele, o Jonathan Diniz, o Carlos Huber, essa galera que brilhou no kickboxing, tá fazendo um ótimo trabalho agora no MMA, no maior evento de MMA do mundo do UFC. Cara, eu sou mais o Cezinho, eu acho que a fase é boa, é um cara muito bom, tá com ritmo de competição, tá faminto, e acho que o momento é dele, cara. Pra mim, dá Cezinha. Ó, na luta que vai abrir o card principal, a gente vai ter o Randy Brown contra o Eliseu Zaleski dos Santos, o capoeira. Bom, o Randy Brown, cara, é grande pra caramba, né? Ele é alto, até por 77 quilos mesmo, ele é um cara alto, né? Pra você ver, ele tem 1,90m, são 18 vitórias, 7 nocautes. Tá, vem de 2 boas vitórias sobre o Wellington Turma e o Muzin Salikov. É um cara grandão, cheio de quinas. E pela frente ele vai ter o capoeira, né? O capoeira é um dos caras mais duros dessa categoria, tá? Sofreu com lesões em praticamente todas as lutas que fez. É um veterano já de 37 anos. Empatou com o Renato Fakretinov aqui no Rio. Quase finalizou ali, mas o Renato é um casca grossa também. Conseguiu matar no peito. Antes ele, porra, arregaçou o Benoit Saint-Denis, mas o Benoit Saint-Denis lutou no 7-7, pegou a luta em cima, né? E também bateu o Abubakar no Magomedov. Cara, eu vi muita gente falando do Randy Brown, que é favorito, que é complicado, que é perigoso, que é ruim pro capoeira. Não, acho o capoeira brabo pra caceta, tá? Eu tô falando que não é porque é brasileiro, não. Vocês sabem que comigo não tem essa aqui. Mas eu acho que essa noite vai ser uma boa noite para os brasileiros, tá? Esse numerado tem tudo para a gente emplacar boas vitórias. Diferentemente do que aconteceu no Fight Night que rolou agora aí, que foi, porra, só taca que a gente tomou, né? Só levamos taca. Eu acho que o Eliseu é melhor, cara. Eu acho ele melhor que o Randy Brown. O Randy Brown é grandão, tem que furar aquele bloqueio ali. Mas cortando o ângulo certo, com habilidade, ele consegue. E se o Eliseu quiser derrubar, pensar em derrubar, usar o jiu-jitsu dele, treina lá na CMC, tem um cara que tem um jiu-jitsu bom, treinado pelo Cristiano, tem ótimos sparrings, o capoeira, ele tem condições, inclusive, de finalizar o Randy Brown, quer ver? Deixa eu ver quantas vezes aqui, ó. Já foi finalizado 2 vezes, né? Foi nocauteado 2 vezes, finalizado 2 vezes, e uma luta ele perdeu na decisão. Então, eu vou de capoeira. Jailton Malhadinho Almeida, Alexander Romanov, nos pesos pesados. Já falei na resenha do sexto round, vou repetir aqui. Muita gente fala do peso do Jailton, pega caras muito pesados. Meu irmão, Minotauro, Verdun, Velasco, Miotic, os caras foram tudo campeões do mundo com 100 e pouco, 108 quilos, né? E é o peso do Jailton.
O Romanov pesa 120, tudo bem, mas é cheio de gordura, ele não é mais aquele cara forte. A gente sabe que, pelo menos eu sei, não sei se você sabe, que, cara, 1 quilo de gordura é um negócio desse tamanho, 1 quilo de músculo é isso aqui, ocupa muito espaço, entendeu? E pesa muito, é um peso morto que o cara carrega. E o Romanov não tá na melhor fase da vida física dele, não, já teve muito melhor fisicamente, é um cara que tá acima do peso, já vem arrastando essa qualidade não tão boa assim, de um tempo para cá. Perdeu pro Tibura, perdeu pro Volkov, na última decisão unânime contra o Blagoj Ivanov, sabe, cara, assim, pô, o Blagoj não é nada demais, né? Antes ele venceu o Chase Sherman, Jared Vander, ou seja, caras que, assim, não tem muita expressão no peso pesado, e agora ele vai pegar o Malhadinho, que é um cara que é top do mundo, né? É um cara que tem um jogo implacável. Eu acredito que o Malhadinho vai botar o jogo dele, vai botar para baixo e apertar o pescoço do Alexander Romanov. Ó, teremos Kevin Holland e Michał Oleksiychuk. Cara, não vou nem demorar muito nessa, não. Eu acho o Kevin Holland melhor, cara. Vai ser nos médios essa luta, tá? Eu acho o Holland melhor na luta em pé. Tá tendo uma obra aqui, ó. Tá vendo? Os caras estão batendo aqui. O Michał perdeu pro Michel Pereira, pô, foi finalizado rápido. E eu acho que ele em pé não é páreo pro Kevin Holland. O Kevin Holland é um cara grande, é um cara esquisito de lutar. É um cara que é magrão, né? Compridão. Mas é um cara bem nocauteador, são 14 vitórias. A fase não é boa, perdeu para o Madalena e para o Michael Page, ambas na decisão. Acho que essa é uma boa luta para o Trailblazer se recuperar, né? Voltar colando as vitórias, só mais ele. Ó, como ele é evento, categoria peso médio, a gente vai ter o Sean Strickland contra o Paulo Borrachinha. Essa luta são de 5 rounds, né? Falei para vocês dos brasileiros, que seria um bom evento para os brasileiros. Nesse caso, eu acho que não. Eu acho que essa luta é. O Sean Strickland é favorito. Um ponto, 5 rounds. Pô, o Strickland é um atleta de. É um fundista, né? Como a gente costuma dizer. É um cara que vai, gosta das lutas longas. E se o Paulo entrar naquele jogo dele ali, vai estar enrolado. Assim, eu tô falando para vocês o que a gente observa de análise de jogo, né? O Paulo Costa, na última luta que fez, até nas últimas, é um cara que ele costuma jogar golpes isolados. Isso contra o Strickland não vai funcionar, cara. O Strickland anda para frente o tempo inteiro com aquela defesa. É um cara difícil de ser atingido. É um cara que está sempre à distância aqui da mão dele, né? Então, dos jabs, tem ótimos jabs. É um cara que vai te machucando, vai tocando, vai pontuando, tá? Então, o Paulo vai ter que ser muito inteligente para essa luta. Vai ter que ter feito alguns ajustes da última luta dele, né? Contra o Robert Whittaker, que jogou, repito, alguns golpes isolados. Não foram suficientes para vencer o Robert Whittaker. Teve um chute giratório do Borrachinha que, porra, balançou o Whittaker. E parece ali que foi salvo pelo gongo o Whittaker, mas, cara, o Borrachinha é aquele cara que precisa de um soco para nocautear, mas ele não tá nessa fase, né, cara? O Borrachinha, ó, pra vocês terem uma ideia aqui, vou abrir o sharedog dele aqui, ele venceu o Luke Rockhold em 2022, antes ele havia vencido o Romero em 2019, perdeu pro Adesanya, pro Vettori e pro Whittaker, mas é um cara que sempre entrega guerras, né, cara? Entrega pra caramba, não à toa, ele tá lutando com o primeiro colocado do ranking. Então, se vencer o Sean Strickland, o Borrachinha vai estar tá na cara do gol ali pra uma semifinal pra disputa de cinturão, tá? Mas eu acho que ele não vai ter vida fácil, não vai ser fácil vencer o Sean Strickland. Dá pra vencer? Dá pra vencer. Mas eu acredito que o favoritismo está do lado do norte-americano pelo casamento de jogos. Simples, simples assim. Acho que não dá muito jogo contra o Borrachinha por conta de tudo isso que eu já falei, não vou repetir aqui. Ó, na luta principal, gente, é o seguinte: é coração ou é razão? Me conta aí. Ah, é coração? Ah, então é Dustin, né? Claro. É razão? Ah, chefe, né? Mas assim, vou expandir. Seria uma narrativa perfeita, perfeita o Dustin Poirier sagrar-se campeão do mundo nessa altura do campeonato. O Islam Makhachev tem a antipatia de muitos brasileiros. Aqui eu estou falando para o público brasileiro. Eu acredito, né, em sua maioria. Eu sei que tem amigos também de outros lugares do mundo, mas basicamente língua portuguesa. Antipatia por conta dessa coisa do Charles. Ele é um cara um pouco antipático, um pouco apático, né? O jeito dele não tem muito carisma. E o Poirier era aquele cara que estava acabado até um tempo atrás naquela luta contra o Gaethje, se reinventou, atropelou, nocauteou o Benoit Saint-Denis numa virada Rock Balboa. E o Diamante está de volta agora pro último tiro ao cinturão da sua carreira contra o Islam Makhachev. Bem, é amplo favorito o Makhachev, é o campeão. Tem wrestling para dominar o Poirier? Tem. Poirier tem guilhotina para combater aquela entrada de queda do Islam? Tem. Agora, na mão, porra, o diamante tem uma bomba ali, cara. O bicho e é sanguinário, aguenta porrada, tá? Então, essa coisa que estão pintando que vai ser fácil para o Makhachev,
Vai ser essa Brastemp toda não, tá? O Dustin Poirier tem reais condições de se tornar o novo campeão do mundo. Vai agradar muita gente, vai cometer o crime do Dustin Poirier. É a minha sorte estar tá narrando essa luta nesse evento fantástico. Mas, analisando ponto por ponto e pela fase, o Makhachev leva vantagem. Agora, olha só. As duas defesas de cinturão que ele fez foram contra o Volkanovski, que é da categoria de baixo, tá? E da primeira luta ele foi exposto. Quase o Volkanovski levou. Mostrou ali algumas brechas no jogo do Islam, que o Poirier, não sei se vai conseguir explorar, porque não tem o wrestling do Volkanovski, que é o Dustin Poirier, mas tem boas finalizações, repito, faixa preta de jiu-jitsu. E aí depois ele pegou o Volkanovski de novo e nocauteou, mas teve toda aquela história do telefone, pegou em cima da hora, tava sem camp, a luta do Islam caiu, que era o Charles, enfim. Contra o Poirier ele vai ter um desafio real, tá? Contra um peso leve real, de gabarito, experiente, com vontade de ser campeão. Ele não tem nada a perder, o Dustin Poirier está na fase final da carreira, e eu não duvido nada que ele se aposente, tá? Tire as luvas ali no final dessa luta. Dito isso, eu acho que o Islam tem mais chances de vencer essa luta, mas se fosse o Poirier, não vou enganar vocês não, ficaria feliz. Então é isso, galera. Vou encerrando por aqui a análise faixa preta dessa semana. Então tem 302 no sabadão, tem programa especial na sexta-feira, tá? Tem coletiva de imprensa na quinta também. Tudo isso no UFC Fight Pass. O link para você assinar o Fight Pass está aqui na descrição desse meu vídeo. É o link também para você comprar as camisas lá na minha loja e ajudar a comprar o leite das crianças também está aqui na descrição, tá bom? Tenho certeza que tem uma estampa, ó, guardadinha para você. Curta, comente, compartilhe. Dê uma moral pro amigo aqui. Valeu, galera. Tamo juntos. Bom dia, boa sorte, até sempre. Valeu.